singing, hey mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey mama, we're gonna be alright. Oi galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje eu vou estar fazendo uma versão melhor de como fazer slime clear com cola de silicone. Então chega de enrolação e vamos lá? Primeiro eu vou colocar a cola, né? Óbvio. Acho que tá bom já, gente, que é só pra mostrar pra vocês uma versão melhorada daquilo lá que eu fiz. Com a minha amiga, que ficou meio atrapalhado, vocês não viram direito. Aí agora eu vou colocar as estrelinhas, só que eu não vou colocar a dourada, porque a dourada deixou amarelo. E eu não quero que fique amarelo a minha slime, quero clear. Colocar na medida, que nem ensinei pra vocês da outra vez, na tampinha, pra não cair tanto. Então, gente, agora eu vou colocar o prata na medida também. Eita, nós deletamos um monte fora, mas tudo bem, né? Vamos continuar mesmo assim. Agora eu vou mexer tudo e não ficou amarelo, porque eu não coloquei o dourado. Então, vamos continuar sem dourado, porque o dourado deixa amarelo e eu quero meio que transparente. Mexe, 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 mexe. Então, gente, eu tô gravando aqui no cenário novo que eu falei pra vocês no vídeo anterior. Então, gente, esse vídeo que eu tô recriando tá aqui na descrição o link, tá bom? Então, vão lá e vejam essa versão melhorada. Agora eu vou colocar o ativador. Então, gente, por enquanto que eu vou colocando aqui o ativador, eu vou falar pra vocês, se inscreva no canal se você não é inscrito, compartilha com todos os seus amigos esse vídeo pra gente conseguir bater 60 inscritos, gente. E aí, vocês colocam aqui embaixo na descrição também, se vocês querem salve e beijo. Estão colocando nos vídeos que eu vou vendo e curtindo os comentários. Meu Deus, gente, não quer ativar. Vou colocar mais um pouco de ativador. Agora eu peguei o bicarbonato, gente, por quê? Pra ver se ativa mais rápido, né? Que não tava ativando com bicarbonato e água boricada. Vamos ver se só com bicarbonato ativa. Vamos ver, vamos mexendo. Gente, não ativou. Vou colocar aqui o ativador mais um pouco, né? Pra ver se vai. Gente, eu acho que não vai ativar não, viu? Eu vou mexer aqui, vou ativar com a minha mão e já volto. Tentar ativar, né? Tô colocando água boricada na mão pra ver se eu consigo, gente. Já volto pra vocês aqui. Meu Deus, tá muito grudento, muito grudento. Então, gente, não deu certo, olha isso. Ficou tudo grudado nas minhas mãos. Estou morrendo de nojo. E é isso, gente. Espero que tenham gostado. Deixa o like. Um beijo, tchau! Então, gente, eu coloquei água e ficou assim. Ativou com água, mas não ficou muito boa. Mas pelo menos deu uma ativadinha, né? Espero que tenham gostado e ficou assim, gente. E nessa cola é muito ruim.